Olá pessoal, hoje vamos falar para vocês sobre o Chevrolet Onix. O veículo que a gente está andando hoje é um LS 2015. Carro esse que foi lançado no ano de 2013 e a partir de 2015 assumiu a liderança do mercado. Nos últimos anos ele é líder do segmento de vendas. Veículo esse lançado no ano de 2013 e a partir do ano de 2015 assumiu o ranking das vendas no Brasil. Essa versão que a gente está andando agora, ela conta com motor 1.0 de até 80 CVs, veículo com ar-condicionado, direção hidráulica, vidros elétricos, travas elétricas. Essa versão ainda conta com itens de segurança, como duplo airbag, freios ABS. Este veículo e vários outros modelos você encontra aqui na Survel Veículos. Acesse o nosso site survel.com.br.